tô aqui agora na Cachoeira da Lua. Essa cachoeira, ela fica a caminho do bairro de Sobradinho. Eu vou mostrar algumas imagens. É uma cachoeira muito bonita, é pequena. Tem um lago bacana, o pessoal salta com uma corda no meio do lago. É um paraíso, realmente. Vou mostrar as imagens aí para vocês. Pessoal, nós estamos agora aqui para se preparando para poder entrar na Gruta do Sobradinho, né? É uma das grutas mais famosas aqui de São Tomé das Letras. E para você ir nela, você paga aí um valor, né, por R$30 no momento que estou fazendo esse vídeo. E você tem que se preparar, você tem que colocar bota, coloca o capacete, aquele capacete com uma lanterna em cima, lugar muito bacana, tenho certeza. Aí eu vou mostrar para vocês as imagens de como foi lá a gruta. Fique aí que eu tenho certeza que vocês vão gostar demais, beleza? Estou se preparando para ir para a gruta do Sobradinho. Olha o Ives. Já tá preparado? Já tá com a roupa da guerra. Bota. Cristian, sua bota. Preparado já pra vir. Vou passar pelo portal. Pessoal, meu nome é Bernardo. Vou ser o contador de vocês. A gente vai fazer uma caminhadinha de 200 metros aqui até o nosso primeiro ponto, a nossa escada lá da gruta. Chegou lá, desceu uma escadinha, são 130 metros de extensão de gruta, tá? Escuro, local mais fechadinho. Alguém tem problema com isso? Com local fechado, com escuro? Vocês do medinho, homofobia? Tem que sempre se informar, tá, gente? Todo mundo tranquilo com isso, né? Sim. Vamos agora passar pelo nosso portal do amor. Portal de todos os amores, tá, gente? Casal, amigo, família, vocês podem vir mais pra cá, pode vir. Podem passar, passem de mão dada, vão trazer sorte no amor, na vida. Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana pra vocês. Vídeo novo no canal, galera. E no vídeo de hoje, opa, opa, calma, calma. O drone ficou louquinho, cara. Perdi os comandos. Galera, é o segundo voo que faço aqui hoje. No primeiro voo, o drone ficou totalmente desorientado. Não sei o motivo do ocorrido, né? Consegui trazer o drone de volta, não sei como. Pois os comandos se inverteram, cara, em pleno voo. Eu colocava pra frente, ia pra direita, eu colocava pra direita e ia pra frente. Que loucura, cara. Eu imagino que seja as rochas, né? Ou o magnetismo aqui da cidade. Bom, vamos seguir por esse portal e eu convido vocês a embarcarem nesse voo, onde conheceremos a famosa Gruta de Sobradinho e suas cachoeiras paradisíacas. Essa gruta é considerada a mais mística e misteriosa de São Tomé das Letras. Mas antes de continuar, para vocês que estão vendo agora meus vídeos pela primeira vez, eu quero explicar que estou voando em FPV. Essa sigla FPV, ela é em inglês, né? E em português significa visão em primeira pessoa. Em algum lugar eu estou sentado com meu óculos de realidade virtual, vendo tudo que a câmera do drone está vendo. Olha que bacana, galera. Vamos continuar aqui, ó. Pegar essa estradinha, baixar a cabeça aqui, ó. Aê, olha só, cara. E pô pra frente, olha. Passei pertinho aqui da árvore, aê. Rapaz, é muito gostoso isso. É muito bacana, galera. Vou chegar aqui mais perto. O que é isso? Ah, cara, umas rochas aqui, ó. Essas aqui são as famosas pedras São Tomé. Galera, eles utilizam essas pedras pra tudo, cara. Eles fazem tudo com esse tipo de pedra, olha só. Aqui, pelo jeito, é uma piscina, né? Estão fazendo uma piscina aqui no meio. Olha que lugar bacana, galera. Olha essa imagem, cara. Esses galhos secos no meio da rocha. Opa, opa, perdi um pouco o sinal, subi. Meu, que loucura isso. Bom, galera, como eu estava dizendo, este local, ele possui uma energia
que é só você vindo visitar para você sentir, cara. Isso que aconteceu com o drone agora há pouco nunca tinha ocorrido comigo. E olha que eu já voei em muitos lugares com ferro, com antenas, e nunca tinha ocorrido. Olha só. E aqui, ó, eles estão fazendo algo aqui pra galera vir. Acho que vai ser bacana esse lugar também, hein? Olha só. Fizeram uma valeta aqui, colocaram os fios. O que, que é? O que será? Até onde será que tá indo esses fios? Vamos subir lá para ver? Cara, o que, que é aquilo ali? Vocês estão vendo? O que, que será que é aquilo ali? Vamos chegar lá perto? Chega lá perto. Aí, ó, tá vendo? Tem outra valeta aqui embaixo, ó. Eles estão fazendo alguma coisa aqui. O que, que é isso, cara? Parece uma escultura. Ah, não. Não pode ser. Não acredito. Bom, não. Cara, olha isso, galera. Um disco voador de pedra, cara. Olha que legal isso aqui. Meu, uma obra de arte. Olha só, toda trabalhada. Pedra toda trabalhada. Olha que bacana, cara. E aqui, ó, vai ser tipo um mirante. Olha só que legal, tem os dois banquinhos aqui e tá? Tal. Vamos chegar mais pertinho. Vamos entrar lá dentro para ver? Vamos ser abduzido. Vamos ver se o OVNI abduz. Vai abduzir o Phantom 4 agora. Deixa eu descer um pouco mais. Aí, vamos ver se a gente consegue ver a paisagem daqui. Desce mais um pouquinho. Olha lá, galera. Rapaz, só o FPV mesmo para proporcionar uma visão dessa. Eu estou sentado na minha cadeira com meu óculos, né, de realidade virtual, e entrei dentro dessa escultura, cara. Entrei dentro desse OVNI, né? Com certeza pouquíssimas pessoas conseguiram fazer isso, e eu consegui estando sentadinho lá embaixo na minha cadeira. Olha que bacana, pessoal. Bom, pessoal, estamos aqui na Gruta de Sobradinho, né? Ela se encontra, essa gruta, a 15 quilômetros do centro de São Tomé das Letras. Ela fica no distrito de Sobradinho. Mais à frente eu vou mostrar para vocês esse bairro. Essa gruta, ela tinha sido fechada por causa de vândalos que estavam destruindo ela aos poucos. A galera pichava a parede, né, as paredes internas da gruta. Tinha momentos de ter 1000 pessoas no mesmo tempo e entravam todos desordenadamente na gruta, você imagina, né? Então, nas paredes hoje ainda é possível ver as pichações, né? São vestígios daquela época que não tinha controle. E hoje, galera, hoje você paga para poder entrar aqui e existe guias que te levam até ela. Então hoje realmente está muito melhor, né, se você for ver. E a gruta, ela está muito mais conservada. Então, no final eu vou mostrar um vlog lá de dentro da gruta. Então fica até o final que eu vou mostrar tudo para vocês dentro da gruta aqui de São Tomé, galera. Essa gruta de Sobradinho. Olha, cara, que imagem. Chegar mais perto aqui, ó. Meu, olha que legal essas imagens, cara. Realmente é uma paisagem atípica mesmo esse lugar, né? Você vê que são umas rochas diferenciadas, né? E é uma paisagem, umas árvores diferenciadas também que nasce aqui. Olha só que bacana. Tá vendo? Ó, eu tô lá embaixo lá, cara. Quase não consigo ver onde eu tô. Vamos continuar aqui. Vambora. Bom, galera. A gruta, ela foi reaberta em agosto de 2015, né? Depois de terem feito algumas adequações, né? Hoje, somente 10 pessoas por vez entram na gruta, né? Entre elas, hoje, uma das adequações foi o uso obrigatório de botas, né? Por causa dos lagos que tem dentro da gruta. As lanternas, né? Pois você não consegue enxergar nada lá dentro, realmente é muito escuro, não vem a luz do sol, né? E os capacetes, né? Para você não bater a cabeça. Tem lugares lá muito estreito. O bacana é que eles colocam um capacete de uma lanterna, que assim você tem mais mobilidade lá dentro. Olha que bacana. Você viu as rochas lá, galera? Muito legal. Vamos continuar aqui, ó. Tem mais uma. Tá vendo? Tem um laguinho aqui. Olha lá. Ali tem outro laguinho ali. Onde você vai, você vê algumas... Ah, que água parada aqui, ó. Olha só. É uma água, você vê? Uma água assim. Você vê? Ela tá meio preta, né? Ela tem a cor meio preta. Mas é limpinha essa água. Essa água é totalmente limpa. E aqui embaixo parece que tem rios. Riozinhos aqui, ó. Córregos aqui. Quer ver, ó? Vamos ver se a gente vê aqui. Aqui parece que tem um córrego aqui embaixo. Ó, bem aqui, ó, aqui embaixo tem um córrego. E ali, ó, olha ali, galera. Ah, não, vamos chegar ali, quero ver aquilo ali. Olha que bacana isso aqui. Rapaz, é uma água represada, né? E aqui, ó, tem umas paredes aqui de rocha, né? Parede de rocha São Tomé. Será que isso aqui foi esculpido pelo homem? Será que o homem que fez isso daí? Ou foi a natureza? Caramba, né? Meu, tá muito retinho pra ser a natureza, hein? Será que foi a natureza? Se vocês conhecem mais a respeito, põe aqui nos comentários o que vocês acham. Olha só, galera, que bacana. Vambora, vamos continuar aqui. Bom, pessoal, a natureza
preservada é o que mais chama atenção nessa região. Tem a natureza aqui tem uma natureza muito preservada. E aqui tem diversas opções de trilhas e quedas d'água. Né? A Gruta de Sobradinho é um dos pontos turísticos mais visitados aqui da cidade de São Tomé das Letras. Eu vou passar por aqui, olha só, tá vendo? Como eu disse para vocês, tem vários caminhos aqui pela mata, né? E cada um deles chega num local diferente. É muito bacana se você contratar um guia, né? Pessoas que moram aqui na região, que eles levam vocês em lugares diferentes, lugares que a maioria não vão, né? Lugares que não é tão turístico. Então, existem muitos lugares assim aqui, vale muito a pena fazer isso, galera. E olha só, pessoal, esse aqui, vou falar, vocês não vão acreditar. Vamos chegar aqui mais perto aqui, ó. Quero passar aqui por cima que eu vou falar pra vocês. Esse aqui é o barzinho que tem acima da cachoeira. Vamos passar aqui por cima, né? Esse aqui é um barzinho. Esse barzinho tá no meio da mata, cara. E olha só, galera. Olha onde ele fica. Bem no alto da cachoeira se encontra esse barzinho, ó. Bem aqui no alto da cachoeira. Vou fazer a voltinha pra vocês verem melhor, né? Quando conseguimos enxergar a luz, quando saímos de dentro da gruta, nós temos uma surpresa de deixar emocionado a gente. A gente vê uma cachoeira com piscinas naturais, né? Então no final da gruta a gente tem essa visão, né? E é aqui embaixo, a gruta ela fica aqui abaixo, aqui, ó. Tá vendo? A gruta ela tem a extensão de 130 metros, né? Que dá entrada até a saída. E, meu, é uma verdadeira escultura formada pela natureza. Realmente são 130 metros de escultura formada pela natureza. É muito linda, muito linda. Vale muito a pena vir conhecer, né? E eu quero mostrar aqui, tá vendo a galerinha aqui? Sentada, tranquila. E olha que bonito. Olha só que imagem linda, galera. Tá vendo? Essa gruta também é chamada, pessoal, de Gruta do Renascimento, né? Pois lá embaixo tem um salão chamado por eles de Útero da Mãe Terra. Quando a gente chega nesse salão, eles apagam todas as lanternas, né, e deixam tudo escuro, só para você sentir, ouvir o barulho da água, né, o barulho da água pegando nas rochas, tal, para você fazer uma meditação. Olha que interessante, galera. Então tem o momento da meditação lá dentro da gruta. Muito bacana para vir conhecer. Vamos continuar aqui, ó. Ah, outra coisa, outra curiosidade, né? Essa água, ela não é potável por causa do cocô do morcego. O morcego, ele faz as fezes dele lá dentro. Então, não pode beber essa água depois que passa pela gruta. Olha que interessante. Vamos continuar aqui, ó. E olha só, olha que imagem linda. Você viu quanta que a galera, muitas pessoas aqui tomando banho, tudo tranquilo. Né? Hoje não está um dia quente, né? Tá um dia meio nublado. Você vê que não está muito sol. Vambora, vamos continuar por aqui. Bom, pessoal, se vocês aí estão gostando do vídeo, deixe seu like. Não esqueça de deixar o like, galera, que muita gente assiste o vídeo, gosta do vídeo, mas esquece de ir lá embaixo apertar e dar o joinha. E isso é muito importante pra gente. A gente que faz vídeo aqui, traz aqui toda semana, toda quinzena, é muito importante o joinha, galera. E tem, sabe? Então, pare agora aí, ó, para agora e deixa um like aí, aperta o dedo aí no joinha. Entendeu? Aí depois continue e voa. Faça isso, beleza? Galera, esse aqui na frente é o bairro de Sobradinho, né? Ele é o bairro ou distrito de São Tomé das Letras, né? Então você pode chamar tanto de bairro quanto distrito. A gruta leva o nome deste povoado, a Gruta de Sobradinho, né? E que por sua vez leva o nome do dono das terras, que é o José Geraldo Sobradinho. Olha que interessante, galera. Então toda essa região tem um sobrenome desse dono das terras. Olha que interessante. Todo que o local tem o nome dele. Olha só. E como todo bairro tem que ter a sua igrejinha também, né? E olha que igrejinha bonitinha essa, cara. Olha só, azulzinha, cara, que legal. Não tem jeito, né? Quero passar no meio, né? Opa, perdi sinal. Cara, perdi sinal total aqui de vídeo. Eu estou com o drone na mão ainda, mas eu perdi sinal de vídeo. Opa, baixar aqui. Aí, voltou o sinal. Esperar voltar e vamos continuar. Passar um pouco mais alto agora, porque realmente perdi o sinal aqui, galera. Aí, pronto, galera, passei. Bom, pessoal, no caminho de São Tomé até aqui, no bairro de Sobradinho, nós andamos numa estrada de terra por 15 quilômetros. O visual é magnífico, né? Muita natureza, fazendas com plantações de milho, né? E para quem quer deixar o carro lá na cidade,
tem ônibus que vem do centro da cidade de São Tomé das Letras para cá. É só se informarem lá. Tem ônibus que vem de lá para cá. Então, vocês que não quiserem pôr o carro na estradinha de terra, tudo, deixa o carro lá em São Tomé das Letras e vem para cá de ônibus. Você vai ver, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês o local. Tem vários ônibus já lá, com muita gente que traz as pessoas aqui para Cachoeira. Beleza? Vamos chegar aqui perto aqui. O que, que é isso aqui, cara? Cara, isso aqui é um cemitério, cara. Cara, eu vou falar pra você, em todo lugar que eu vou, eu filmo um cemitério. Olha isso. Olha, cara, olha, tem uma cova aberta ali, ó. Vocês viram? Rapaz! Meu, que loucura, cara. Tem uma cova aberta aqui, ó. Será que alguém morreu? Eles já estão preparando já, ó. Subiu um pouquinho. Opa, opa, o drone ficou meio doido de novo. Cara, meu, o drone tá meio louco. Não sei o que tá acontecendo. O drone agora, a partir desse momento, ele já tá de novo com aqueles sintomas. Eu tô colocando meio de lado para ele ir para frente, de repente ele volta ao normal. Realmente muito estranho o que tá acontecendo, galera. Eu tô estranhando demais isso aqui. Aí agora parece que se firmou de novo. Vambora, vambora. Vamos continuar. Bom, pessoal, tem algumas curiosidades aqui, né, que da gruta ainda. Algumas curiosidades. As paredes, né, de dentro da gruta, as paredes internas, tem umas pedras douradas que parecem ouro, né? Vocês vão ver no vlog que eu ponho agora no final, né, que sai na mão esse pó dourado. O pessoal chama esse ouro, essa partícula, né, esses pozinho, o pessoal chama de ouro de tolo. Porque realmente parece ouro, mas não é. Olha que interessante, galera. E a água da gruta, ela é que, como eu disse para você, ela não é potável por causa das fezes do morcego. Opa, opa, perdi sinal outra vez. Também eu tô aqui do outro lado aqui, ó, deixa eu ver. Cadê? Eu tô lá embaixo, tá vendo? Fiquei atrás de mim, fiquei atrás das árvores aqui, já perdi sinal totalmente. Vamos subir aqui? Quero mostrar aqui para vocês. Olha só que bacana isso aqui, galera. Vou acelerar aqui com tudo agora para frente e tal. E tomar cuidado, né? Porque eu estou indo para frente e ao mesmo tempo eu tenho que subir, porque senão eu bato no morro. Olha isso, galera. Que bacana esse lugar. E aqui, esse é o local que eu queria mostrar para vocês. Aqui no entorno do local se encontra também uma ótima infraestrutura com bares, lojas para os turistas, piscinas e estacionamento. Olha só os ônibus que eu falei para vocês, ó. Esses ônibus, eles vêm do centro da cidade de São Tomé e vêm até aqui. Então, se você quiser vir até o local sem usar o carro, pode vir de ônibus. E aqui, olha que bonito isso aqui, galera. Realmente eles fizeram toda essa estrutura. Você vem, pagamos aqui no momento que está que fizemos esse vídeo, né? R$30 foi o valor que nós pagamos para poder entrar. Opa, opa, você viu o gimbal deu uma balançada aqui e o drone tá meio doido ainda, viu? Ele tá meio com os comandos meio perdido aqui. Vamos tomar cuidado, aí. Olha que bonito, galera. Olha isso, tá vendo? Eles oferecem isso aqui, você paga R$30, eles oferecem essa piscina, são piscinas aqui, ó, tudo feito de pedra São Tomé, como eu falei pra vocês, né? Eles utilizam a pedra São Tomé pra fazer tudo aqui. Olha só que bacana. Muito legal, tá vendo? Olha, realmente um paraíso aqui no meio das montanhas, cara. Literalmente um paraíso aqui, tudo de palha, tá vendo? Um telhadinho de palha e tal. E aqui, ó, tem restaurante, tem um barzinho da piscina, né? Então você tá na piscina, pede o drink. Olha que bacana, galera. Hoje tá vazio, tá mais tranquilo. Pode ver, isso aqui deve lotar. Olha isso, galera. Muito bacana. Vamos passar por aqui. Aí fazer o torninho. Eu tô com o drone, realmente eu estou sentindo uma diferença aqui nos comandos. Eu tô preocupado, né? Mas vamos lá. O voo já tá acabando. Daqui a pouquinho, galera, não esqueça. Daqui a pouquinho tem o vlog lá de dentro da gruta. Daqui a pouco eu vou mostrar tudo lá dentro da gruta, né? Mostrar do começo ao fim para vocês, beleza? Então fica aí até o final. E aqui, ó, quero mostrar, tem uns fios aqui, tá vendo esse fio aqui que tá passando no poste? Aqui na frente, na vinda eu vi dois fios, um em cima do outro. Eu vou tentar passar por eles, no meio deles aqui. Vamos mirar certinho aqui, ó. É bem pertinho, é por aqui, eu sei que ele tá por aqui, ó. Mirar certinho, aqui, ó. Já tô vendo eles aqui, vocês estão vendo eles aí, ó. É bem mais ou menos nessa direção. Vamos tentar passar assim, assim, aí, aí, aí. Opa, rapaz! Você viu? Passei, encostou um pouquinho o pezinho do drone, mas passei de boa.
Beleza? Pessoal, olha que lugar maravilhoso. Realmente um lugar muito bacana para vir conhecer. Eu agradeço a todos vocês aí que estão até agora assistindo. Muito obrigado. Se vocês não são inscritos ainda, se inscreve aqui no canal. Deixa o seu joinha. E a galera toda aí, ó, o Ivens, né, o Christian, Cristina, eu e mais a Márcia e a Gláucia. Beleza? Abraço. Tchau, tchau. E aí, galera, nós aqui preparado para a aventura aqui da gruta. Vamos lá, mostrar as imagens aqui da gruta para vocês. Vou passar pelo portal. Para vocês, temos uma escada aqui. Tem que todo mundo prestar atenção nos degraus, tem bastante raiz, tá, gente? Vamos descer, se tiver um grupo entrando, a gente vai esperar uns minutinhos. Assim que eles se distanciarem um pouco, a gente entra, tá? Pra gente aproveitar mais lá dentro. Que é estreito, hein? Olha. Um olha que bonito. Olha que linda, cara. Muito bonita, né, cara? A gente vai passar pro ponto mais baixo e pro ponto mais alto também, tá, gente? Pontos mais baixos, o máximo que eu vou fazer é dar uma baixadinha na cabeça, o pessoal mais alto. Podem se apoiar na parede, só evitem de colocar a mão na boca e nos olhos, que é pro mesmo motivo da água, tá, gente? É o guano, é o cocô do morcego que vai ter em toda a extensão da gruta. E aí, Marcel? Tem medo escuro? Eu tenho, velho. Essa aqui é a nossa gruta do Sobradinho, mas ela é também conhecida como gruta do Renascimento. Os nativos, os povos pessoal mais antigos da região aqui, acredito que quando você está fazendo a travessia nessa gruta, você está renascendo. Então vamos aproveitar ao máximo, todo mundo mais calmo possível, vamos deixar o estresse da cidade para trás, toda a negatividade, tudo para trás. Vamos deixando um cristal de quartzo, que é a nossa rocha aqui, um quartzito, um cristal de quartzo, energizando a gente. Vem chegar lá no final, todo mundo tranquilo, calmo, trazendo só o positivo dessa viagem, desse passeio de vocês, tá? Beleza? Capacete é bom, viu? Observarem a água descendo aqui, durante toda a extensão da gruta, vocês vão sempre ver a água escorrendo aqui da direita. Uma característica dessa rocha é que ela funciona como se fosse uma esponja, ela é bem porosa mesmo. Ela vai absorvendo toda a água que vem lá do exterior, lá de cima, ou seja, de chuva, ou água de riachos que formam lá em cima, absorve tudo e vai liberando aos poucos aqui dentro da caverna. Esse preto aqui é o que eu falei pra vocês também o que é, esse aqui é o guano. É o... Esse é o... Esse é o famoso cocô de morcego. Cocô de morcego e esse preto? Esse preto aqui. O que é? Cocô de morcego. Olha onde eu tô pisando aqui, ó. Olha, você põe na mão aí. Esse aqui é outro ponto interessante se vocês observarem a parede atrás de vocês. Principalmente se é feito de várias camadas, uma em cima da outra. Sim. Os geólogos usam, no quartzito, essas camadas como uma forma de ver mais ou menos o tempo de formação da gruta, o tempo que ela vai se formando, lascando. E eles dizem, os geólogos, que de uma camada a outra são mais ou menos 100 anos de formação. Vocês observaram alguns pontos na parede, um não douradinho brilhando, vários pontinhos, um brilhando na perna assim, vários pontinhos dourados brilhando. Não, é ouro, tá, gente? Esse pontinho brilhando chama mica. A mica, ela faz parte da composição da nossa rocha. A nossa rocha é o quartzito, não sei se vocês já conhecem, o quartzito. É uma rocha que em alguns pontos ela pode ser mais dura, outros pontos mais maleável, você consegue até desfazer ela com a mão. E se ela tem algum tipo de pedra podre, rocha podre, em alguns pontos ela tem muito arenite dentro da rocha, na compressão dela. Então você consegue desfazer ela com a própria mão. Os
pontos mais duros, ela tem cristal de quartzo, que é o que dá o nome dela, o quartzo cedro. A composição dela é cristal de quartzo, mica e eremita. Esses três pontos são a nossa rocha. Curtiram? Todo mundo achou a mica? Achou a mica na mão também? Achei. Vamos prosseguir? Chegamos ao destino, e é o final da luta. Olha que bonito esse lugar, galera. Final da gruta. Olha isso. Imagina se entra água, cara. Pessoal, aqui é a saída da gruta. Saída da gruta ali, ó. E olha só que paraíso aqui, ó. A gente sai. Saímos aqui numa cachoeira. Tem piscinas naturais no final da gruta do Sobradinho. Bom, pessoal, saindo da gruta do Sobradinho, encontramos essa cachoeira aqui, ó. A primeira queda que a gente encontra, né? Olha que bonito esse lugar, galera. Onde nós vamos aqui em São Tomé, encontramos essa torre de pedra. Bom, galera, e saindo da cachoeira, olha o que nós encontramos aqui no meio desse paraíso. Um barzinho no meio da mata. Olha que interessante. Muito legal, ó. Como a gente imagina que encontrar um bar nesse paraíso. Música.